do lado, você puxando, mas chegou lá, fez gol, fez aí a vez do seu time, são campeões. Ah, não tem chega mais perto. Não tenho o que falar muito, porque o short eu já peguei ele assim lá no vestiário, aí eu fui pro banco aqui, o treinador improvisou isso aqui pra marcar. Olha, o Paulo Roberto improvisou isso aqui, ó. Tá dando pra pegar? Olha aqui, ele amarrou um sacolé e mesmo assim ele ficava puxando, mas fez o golaço e ampliou, portanto, campeão. É. Vem cá, termina aqui. Ah, o gol que eu fiz foi pra minha mãe, que é uma pessoa muito especial pra mim. Cíntia, eu sempre, todos os jogos eu falo que vou fazer um gol pra ela. E hoje eu consegui, na final, pra dar o título pro meu time, eu tô muito feliz. Parabéns, cara, grande jogador. Na próxima vez, vamos arrumar um short aí que consiga parar no seu corpo pra você ficar mais livre, viu?